E aí família, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal. Hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo diferente, um daily vlogzinho aqui no estúdio. Tem bastante coisa legal pra fazer, então se você puder já deixar o like aí. Sejam bem-vindos ao meu novo estilo de vídeo, é, ó. E pra começar, a gente já vai, ó, começar ligando esse estúdio aqui e deixando ele da forma que tem que ser um estúdio de verdade, né? Vocês podem ver que tá tudo bagunçado, tá tudo feio, estrúpido. Ah, luz, que luz de estúdio é essa, gente? Então, ó, eu vou dar uma geral aqui, em um minutinho já tá pronto, mano. Vou ligar aqui. Primeira luz que a gente liga é essa. A gente bota aqui RGB. Perfeito. Já tá dando outra cara, ó. Agora eu vou vir aqui no celular aqui. Vamos colocar uma cor azulzinha assim, ó. Pronto, ó. Já é outra coisa, tá ligado? Parece um motel. Vamos ligar o computador agora, que é a pior coisa. A coisa mais difícil que tem, mano. Tem que ir lá atrás. Ó. Tá. Pô, é difícil. Dá um playzinho. Só esperar ligar o computador agora. Pra gente começar o nosso trampo. Tenho várias coisas pra fazer hoje. Algumas coisas são bem... bem suaves até. Eu tenho que produzir um cara. Tenho que produzir um cliente que vai... Já mandou as vozes, já tá tudo comigo. E também tenho que mandar um beat estilo Recate Mob, que eu vou mostrar pra vocês como é que eu fiz esse beat. Foi muito bom, foi muito da hora. Acho que eu até botei um clickbait aí no YouTube. Mas esse beat tá muito foda. E ó, quem tá chegando lá. Ué, do nada. Eu ia arrumar a cama, ô doentão. Tá uma dó porque eles vêm aqui e pulam na cama e eu não posso... Ah, vai ser inteligente. Ué, doido, foi... Beleza, então, tá bom, então. Beleza, agora eu vou pegar, vou ligar aquela luz ali pra gente ficar mais iluminado. Tá bom? E agora tá tudo certo, a gente já pode começar o nosso dia. Ó, fica muito... A minha visão é essa quando eu tô produzindo, ó. Tem ali a câmera, tem ali esse negócio ali. E fica bem da hora aqui no estúdio, fica bonitinho. O que eu sempre faço depois de acordar e tomar meu café e tudo mais? Eu já venho arrumar o quarto, né? Arrumar o estúdio, porque tem que ter aquela organização de leve. Eu não consigo, enquanto não tiver nada organizadinho, eu não consigo fazer nada de trampo. Então, família, eu vou fazer o seguinte. Eu sempre boto a musiquinha aqui e começo a arrumar a cama e tudo mais. Mas como a gente não pode colocar música no YouTube, eu vou colocar um beat aí só pra ficar feliz. Então, família, vou só desligar aqui o ventilador pra não ficar fazendo barulho bastante. Acabei de ver o projeto aqui. Tá bem grandão, na verdade. Mentira, tá não. Só um pouquinho, ó. Mas, enfim. Se liga, como é que foi feito esse beat? Foi muito simples, mano. É muito suave fazer um beat, tipo, Type Recide, por causa que não tem muita melodia e toda aquela ambiência, tá ligado? É um bagulho bem mais simples, só que, obviamente... Com os méritos ao produtor, porque ficou muito gostoso de escutar. A melodia que eu fiz aqui foi bem parecida com a da Recide, justamente porque o cara pediu, ó, que era um beat estilo Recide. E qualquer melodia que você faz desse jeito vai ficar parecendo Recide. Não adianta nem se você trocar as notas, tá ligado? Muito simples. Depois eu só adicionei aqui um clapzinho, algumas baterias. O vídeo não vai ser só isso não, relaxa, mas eu vou mostrar aqui pra vocês como é que foi. Um beat bem simples, mano. Adicionei depois, acho que foi um kick também, ó. Na verdade, eu sei que é isso não, mano. Sei lá, velho. Não faço ideia do que seja. Beleza, agora esse da Baby aqui é o Hero 8, ó. Eu amo esse Hero 8, parça. Aí bota o hat e tudo aqui, ó. Esse hatch eu também já me assemelhei bastante com o da Recide. É bom, só que eu enjoo fácil desse beat, mano. Depois tem um kickzinho aqui muito gostoso, esse kick, mano. Kick doido, mano, ficou legal. Renderizei aqui, eu vou mandar lá pro meu cliente. E vou esperar ele gravar as vozes sincronizadas com o beat. Que eu acho que é algo que, pra eu receber as vozes, eu preciso receber as vozes pelo menos sincronizadas com o beat, mano. Porque é muito difícil, né, ficar depois de um tempo ali. O cara manda tudo fora do tempo, você tem que tentar arrumar assim só. É muito melhor o cara escutar o beat e gravar em cima do beat. Bom, vou mandar aqui pra ele agora. Beat. Lembrando, família, se você quiser produzir comigo,
Minha produtora tá aí na descrição. Vou até entrar aqui no Instagram pra mostrar pra vocês o nosso feed, mano. Tá bonitinho. Hard West Produtora. Se liga nesse feed, mano. Tá uma delícia. Nossos valores são muito baixos, tá ligado? É muito baixo mesmo. Não tô fazendo uma propaganda aqui porque é a minha própria loja. Então eu tô, tipo, pedindo assim, pra vocês darem uma conferida, estudar um pouco lá do valor. Porque, sinceramente, eu achei nosso valor sendo os melhores, mano. Vou falar a verdade pra vocês. Ele mandou muita voz, mano. Tipo, muita voz, cara. Você não tem noção, é tanto. Vamos lá, né? Fazer as produções. Primeiro, passar o álcool em gel aqui mesmo, que eu nem saí de casa, mas eu tenho um pouquinho de passar o álcool em gel. Talvez um pouco de medo. Bom, vamos lá tentar agora entender o que, que ele quis dizer nesse som, mano. Vamos entender o que ele quer que eu faça aqui, porque tem muita voz. Bom, acho que aqui é a referência, né? Eu acho que... É. Deixa ela baixinha aqui. Os olhos dela brilham mais que diamante. Sorriso é mais bonito do que uma Mustang. Joga ela na parede, nós saímos da rede, o calor. Que essa mina aqui, tu sabe que ela é o fogo quente. Gostei do som. Com autotune vai ficar uma delícia isso aqui. Achei o flowzinho interessante. Provavelmente todas as faixas já estão com o tempo sincronizado, né? Yeah, os olhos dela brilham mais que diamante. Sorriso é mais bonito do que uma Mustang. Joga ela na parede, nós saímos da rede. O calor do corpo dela que me deixa mais contente. Que essa mina aqui, tu sabe que ela é o fogo. Se faz de difícil, mas se vende por dinheiro. Várias mensagens dizendo que me ama, mas todos sabemos que ela só quer banana. Ui, tá gostosa de cabelo vermelho. Acho que tudo ia ficar bom. Não quero escutar isso aqui. Não tô muito afim. Tá, vamos colocar. Sincronizar. A primeira coisa que eu faço quando eu tenho um vocal, eu começo a deixar tudo bonitinho as vozes. Tipo, todo no. Ó, tá ligado? Isso aqui, ela vai tendo uma sequência. Então eu só vou mexendo na sequência. Pronto, uma delícia. Pronto, acabou. Não sou mais nada. Tem bastante vozes, mas nada que possa atrapalhar nosso trampo, né? Gostei do som, achei o som interessante, que eu já disse várias vezes, né? Estou repetindo porque eu não tenho nada pra falar. Pois é, voltei depois de um tempinho e eu terminei a produção, mixagem desse som. E na minha opinião ficou muito gostoso de escutar. Na hora que você escuta sem autotune, sem nada pela primeira vez, fica estranho. Mas, cara, eu acho que pegou legal. Eu vou mostrar pra vocês aqui algumas coisinhas que eu fiz que eu acho que ajudou bem. Mas todos sabemos que a nossa cama. Achei muito da hora. Se liga, eu achei uns plugins muito foda, mano. De compressor e tudo mais. Eu sei que você usa o SSL Comp da Waves, tá ligado? Se liga nesse. Esse aqui é o original já da SSL, tá ligado? É o plugin justamente da SSL. Então não é a Waves simulando SSL. Então é a marca SSL fazendo o bagulho dela. É um compressor isso aqui. Aí tem um pack da hora também que eu achei, que eu comprei na real. Que tem aqui aqui, ó. Um reverb também, mano. O reverb desse aqui eu gostei muito, velho. Vocês não têm noção. Eu achei o reverb perfeito pra colocar nas minhas músicas, mano. E ficou com... Mano, dá pra você mexer em todos os parâmetros. Tamanho da sala. Dá pra você escolher. Mano, é muito bom, mano. Tipo, de verdade, de verdade. Mas todos sabemos que ela só quer mandar. De cabelo vermelho. Acho linda quando fica de joelho. Toda de praga. Lembrando que se você quiser citar essa música, eu vou deixar aí na descrição o link do canal do mano que produziu comigo, certo? Se você quiser produzir suas músicas comigo usando tudo isso aqui, esses plugins e tudo mais, só me chamar também aí na minha produtora, beleza?
Aí se liga, eu usei alguns canais, mano, alguns canais Buzz, um canal de cola, onde tem o SSL Comp, um canal de cor, onde tem um Kramer Tape com equalizadores, e o Vocal Buzz, onde tá aquele reverb que eu acabei de mostrar pra vocês. Bom, mas é uma produção bem básica mesmo, só que fez diferença, hein? Nossa senhora!